Esse. Que deve ser isso? Bora tentar abrir? Vamos lá, tira a mão daí que eu vou abrir, tira aí. Vou abrir, hein? Que deve ser, hein? Bora ver. É o Woody. É o Woody? Olha! É o Woody, Cecília, ele voltou! O Woody voltou, Cici. Que legal. Tira daí, menina. Segura. Olha. Que legal, neném. Olha, puxa a cordinha, vê se ele fala. Esse tá funcionando, meu amor. Você quer que o papai tire da caixa? Fala assim, obrigado, vovô. Eu gostei do brinquedo. Obrigado. Esse tá funcionando, fala. Olha cá, manda um beijinho pra gente. Manda um beijo pra cá. Cici. Que legal, Cecília. O Woody. É o Woody. Faz ele falar, faz. Puxa, que bom ver você. Uhul. Faz. E aí, parceiro? Meu nome é Xerife Woody. Dá um beijo nele. Põe o chapéu nele. Que legal. Que legal. Cadê a Jess? Cadê a Jess? Cadê a Jess? Olha, você tem o Jess e tem o Woody. Que legal. Eles são namorados, é? Eles são amigos. Cadê a Jess? Põe a Jess perto dele. Cadê a Jess? Aqui. Coloca ela do lado do Woody. Não. Coloca aqui, um perto do outro. Opa. Opa. Onde você vai? Dá um beijo pra todo mundo. Fala beijo. Beijo. Beijo no Woody. Você tá feliz com o Woody agora que funciona? Tá? Não, faz o dói.